poucos dias da data que marca a luta da cultura negra brasileira, existe a oportunidade para refletirmos sobre o preconceito que ainda atravessa a sociedade e se tornou muito comum também na internet. 388 anos de escravidão. E mesmo após a abolição, por que será que há quem afirme não haver racismo no país em meio a tantas demonstrações de preconceito? Eu entendo que todos nós nascemos sem nenhum tipo de preconceito ou discriminação. Eu entendo que preconceito, discriminação, misoginia, homofobia, etc., são comportamentos aprendidos. Então, no contexto social que aquela pessoa vive, ela aprende a desenvolver essas práticas, essas linhas de pensamento. Luiz Valério Trindade, sociólogo e pesquisador da Universidade de Southampton, escreveu um livro baseado em ataques de ódio na internet. Os mais de 16 mil perfis pesquisados trouxeram um dado alarmante. 81% das vítimas são mulheres entre 20 e 35 anos, quase sempre em ascensão social. É como elas compõem, geralmente, né, a base da pirâmide social brasileira, porque elas oferem um salário inferior, né, ao de homens brancos, homens negros e mulheres brancas, são consideradas como não representantes legítimas da identidade nacional brasileira, que é calcada, né, que foi construída em cima de um modelo eurocêntrico branco. Então, as mulheres negras, quando ascendem socialmente e passam a ocupar determinados espaços sociais que estão muito associados com a branquitude, então isso causa um estranhamento. Os estudiosos costumam dizer que só é possível combater o racismo no Brasil com medidas que não são imediatas. Uma delas passa pela educação da nova geração, que passaria a ver os ataques de ódio contra os negros como algo não aceitável. Outro caminho seria pelo meio jurídico, mais rigor na punição aos crimes de injúria racial e de racismo propriamente dito. Mas como debater o assunto no âmbito legislativo se os próprios negros são minoria na política? Minoria também nas posições de poder, altos cargos e até chefias intermediárias. Olhar para relações de poder, né? Olhar para esses lugares de privilégio, gestores de RH, né? Empresas, sejam elas na administração pública, na administração, né? Seja na administração privada, há uma predileção que não é falada, né? De pessoas brancas nesses lugares, e essas pessoas brancas terminam por selecionar pessoas brancas também. A pesquisadora do Observatório da Branquitude, Carol Canegal, ressalta a importância de acertar as contas com a herança de predominância branca e masculina nas elites que comandam o Brasil. Falar sobre branquitude e reivindicar a importância de se olhar para esse sistema é também chamar a responsabilização. Mesmo após a lei que extinguiu a escravidão em 1888, combater o preconceito passa pelo acesso pleno de negros da educação às políticas públicas, igualdade nas oportunidades na largada da corrida da vida. É a gente conseguir levar a reflexão da sociedade do quanto essa sociedade que a gente tanto fala, ela foi construída e pautada pela população negra que hoje tem esse impacto tão negativo. Enfim, as pessoas parecem que receberam uma chancela de liberdade para poder serem racistas. A cultura é uma grande ferramenta para conseguir transformar a sociedade e educar através disso.